Salve rapaziada. Acabou o meio-campo fofo. Manuel Gart é novo jogador do Manchester United. Finalmente, tudo fechado com o PSG. Vai ser um pacote de 60 milhões de euros. Quando teve ali, estava avançado, eu e principalmente, obviamente, por causa da venda do McTominay, já já te falo um pouco dela. Eu, ah, o, United vai pagar 60, talvez seja com bônus, mas o número mágico vai ser 60. E vai ser 50 milhões de euros garantidos mais 10 de bônus e o Paris Saint-Germain vai ter direito a 10% de uma futura venda, belezinha? O jogador já tá viajando para fazer os exames médicos. Aqui fala, ó, o United nunca mandou proposta para outro meio-campista. Ele sempre foi a opção 1, 2 e 3. Para o United é considerado o encaixe perfeito para o meio-campo do United. Por que será, né, rapaziada? Por que será? Né? Se você acompanha o canal há pelo menos, digamos, seis meses, você sabe por quê, né? O United nunca saiu da conversa pelo Gart, porque o jogador informou ao PSG que ele apenas queria jogar pelo United. O Ostai confirma, né? Ó? O United acredita que o Gart é um dos melhores jovens meio campista do futebol, obviamente no perfil dele, tá gente? Obviamente no perfil dele, né? Quando você fala aqui, você dá uma generalizada, mas no perfil do Gart tem pouquíssimos melhor do que ele. No perfil do Gart, belezinha. O United está finalizando a venda no McIlhish ou do McTominay está finalizando a venda dele para o Napoli, vai ser 30 milhões de euros, é 30,5. O acordo tá avançando porque precisa fechar entre ele e o Napoli. E entre ele e o United. É o famoso payoff, né? Porque ele já tem mais um ano de contrato para receber. Tá completando 30 milhões de euros pacote, mais 10% de uma futura venda, belezinha? E o United também tá vendendo o Hannibal aí por 9. Olha aí, rapaziada. Olha o fair play financeiro. Olha o equilíbrio. Tem uns caras que falam que não existe fair play financeiro. Existe, my friend. E é real. Você vê, ó. 9 milhões de libras é um pouco mais do que 10 milhões de euros. 10 milhões de euros do Hannibal. 30 do McTominay. Você tá gastando 60 no, no Gart. Você tá equilibrando a conta, cara. Você tá equilibrando a conta. Fair play financeiro é isso. Principalmente a venda desses dois. Que abrem muita margem. Porque são homegrowns. McTominay, Hannibal. Fair play financeiro existe, rapaziada. Agora, comentando aqui o acordo... Do Gard, todo mundo sai satisfeito, velho. Esse aqui é um acordo muito bem costurado, todo mundo fica satisfeito. O United pega o homem que, que ele queria, o PSG tem a possibilidade de recuperar o investimento. O jogador vai para o clube que ele queria jogar e você amarra e você cria um acordo que todo mundo fica satisfeito. Eu acho que se você, se você quer apontar um perdedor para esse acordo é o PSG, porque gastou 60 garantidos e vai receber só 50 garantidos. Obviamente os 10 aí deve ter uma parte que é bem tranquila de você ser de você receber esses 10 milhões de euros, mas é um acordo que todo mundo fica feliz. Eu falei para vocês, o bando do paga paga paga. Pagar acima de 60 não fazia sentido, gente. Não fazia sentido. Outra coisa, para os caras aí, ó. Eu falei que o United precisava contratar zagueiro, veio dois. Lateral, aí. Veio meio campo de pegada, tá aí. As minhas análises estavam erradas? Não, é análise, gente. Pelo amor de Deus. Ah, falar em análise? Por favor, rapaziada, antes de você ver o próximo trecho, falando do jogador, vai sair um vídeo, eu não sei se hoje, por causa da janela. Mas em relação aos treinos do Tenhag e o Real Madrid. Fica de olho no canal. Esse vídeo vai sair, eu não sei se ainda hoje ou amanhã, mas fica de olho no canal. O próximo trecho é falando do jogador, as características, o que esperar, belezinha? Tamo junto, deixa o like, seja membro. Rapaziada, se você tá vendo esse trecho, significa que Manuel Gart é novo jogador do Manchester United. Tudo fechado. Aqui já fala em negociações avançadas. Discussões de preço e tudo mais A gente vê isso no primeiro trecho Aqui é para falar do jogador Rapaziada, eu tô gravando esse trecho 18 e 10, dia 21 de agosto de 2024 Não sei quando ele vai fechar Mas saiu uma matéria do The Athletic Falando um pouco mais do Gart Se você acompanha o canal Você já escutou isso, não já escutou? Preste atenção o Gart é muito mais um carregador de piano do que um tocador de piano, né? Focando o seu jogo em recuperar a posse. Em recuperar a posse para o seu time e um passe simples para alguém mais criativo. Olha que o The Athletic fala, dia 21 de agosto. Você já escutou isso aqui no canal, né? Quando eu falo do Gart. Manuel Gart é melhor utilizado em um duplo pivô lado a lado primeiro com o segundo volante próximo de um carregador progressivo próximo de um carregador progressivo quem é esse cara no United o moleque o moleque pro, a joia Mainu né ele pode sentir a oportunidade de recuperar a posse e vai caçar por ela entendeu ó Aí fala aqui, ó, ele gosta, né, de desarmar. Outro trecho, presta atenção, outro trecho. Manuel Gart adora defender, entendeu? E o atleticismo dele, a fisicalidade, pode melhorar o United, que tem, ó, a soft underbelly em anos recentes. Aonde, aonde tá essas análises, quando a gente precisava delas, ano passado, hein, The Athletic? Cadê The Athletic? Eu falava isso no... Né? Gente, literalmente falando do meio campo fofo do United. A soft underbelly. Aí eu falava aqui: passador de pano pro Ten Hag. É, é duro, é difícil, velho. Entendeu? Ó, e ele também tem um recorde, um histórico fitness, né? Condicionado, saudável. Entendeu? Ó, e é, é um cara que está pronto para a maratona que é a Premier League. Manuel Gard. Manuel Gard. Era ou não era um cara necessário para o United? Aí, meus amigos, vocês viram, né? Ele é muito mais um carregador de piano do que um tocador de piano. Ah, ele é melhor usado do lado de um cara progressivo, como ele jogava do Sporting. Pote. É, Moritas. Mateus Nunes, grande dupla ali que do esporte, era ele com o Mateus Nunes. O que é o Matheus Nunes? Carregador progressivo com a bola. Entende? Por isso que colocar ele de lado de Amarabate, lado de Casemiro, vai ser bem esquisito, na minha visão. Ele é o primeiro volante. Você precisa colocar ele lado a lado com alguém mais progressivo. Porque ele não deu certo na mão do Luiz Henrique. Porque o Luiz Henrique quer é ele sozinho Se aquele pivô solitário, ser o Frank De Jong, ser um Kimmich, ser um Zubimendi e isso não é o Gart. Lembra que eu falava para vocês que se especulava Zubimendi no United, eu falava nada contra Zubimendi, jogador mas é uma questão de perfil. É uma questão de perfil. Então eu acho que quando o Dan Ash, o The, o The Ash World, analisa o elenco e analisa os pontos fracos, principalmente da temporada passada do United, o Ash World, não é esses leiteiro, tuiteiros, safadeiro, burreiro, fã de leiteiro. Ele viu o ponto fraco. Ele viu aonde precisava melhorar. Que tipo de perfil de jogador precisava. Manuel Guard. Manuel Guard. É muito difícil, não é muito difícil. Então, rapaziada, o que você pode esperar do Gart? Pegada, posse, desarme, recuperar a bola e toca para alguém, recuperar a bola e toca para alguém. Correria, um cara que vai lutar pelo time. Eu vejo muito tuiteiro. tweeteiro é, criticando ele porque ele é afobado, porque, porque isso é o Gart, cara. Ele, ele exagera, ele over. Ouve, é tipo assim, é uma, é uma expressão que eles usam, que ele é exagerado. Mas isso é o Gart, velho. Isso é o Gart. É toda obra, pancadaria, pegada. Se tiver que arrancar tornozelo arranca tornozelo Se tiver que arrancar joelho, arranca joelho. E vamos, meu amigo, é jogo de campeonato que importa. É um cara que a torcida se identifica. Pode ter certeza, gente. Não tem não, é, tá, não tá todo mundo feliz em Paris com essa saída, não. Tem gente que gostou dele lá. Entende? No esporte ele é ídolo. Novamente, todo mundo hoje adora o Palinha. Love o Palinha. Porque o um Palinha sai do... do esporte e ninguém sente falta dele. Porque tinha o um Gart lá. Entende? E cara, e o Gart, como eu sempre falando, ele tem aquele negócio do vai comer no campo. Ele come o campo, ele defende bem. Você viu aí, ó? Fitness que está pronto para a maratona na Premier League. É isso, my friends. O que você pode esperar do Gart? O, a, a diferença do Gart, gente, você vê ó: a Simple Pass, um passe simples. Ele tem essa habilidade de dar um bom passe, ele não é um cara que erra muitos passes. Tipo assim, não era tão bruto, o Palinha até melhorou nisso. Eu preciso ser justo com o Palinha. Se eu comparar o Palinha de hoje com o Palinha da época do esporte, ele melhorou demais nesse ponto. De sair com a bola, até um pouco mais desenvolto. Você vê, jogadores evoluem mesmo, até vezes mais velho, né? Mas o Gart, desde jovem no esporte, ele já era até um pouco mais propenso. Esse jogo de saída, toque de bola. Eu acho que o PSG esperava que ele fosse desenvolver. Eu até acho que o Luiz Henrique é muito burro em não desenvolver ele, entendeu? E me trabalhar com ele. Você não é treinador? Desenvolve o cara. Entende? Essa é a minha raiva do Luiz Henrique. Mas é o perfil realmente não bate. É melhor cada um pro seu lado mesmo. Entendeu? É, eu prefiro isso do que o Luiz Henrique queimando mais um jogador. Entende? Mas é isso, rapaziada. O que esperar do Gart? Pegada, desarme, recuperando, desarmando, lutando, guerreando, de, guerreando dentro de campo, recuperando a bola, tocando pro Mais Novo, recuperando a bola, tocando pro Fernandes, recuperando a bola, toca pro lateral. Entendeu? E um cara que vai marcar, meu amigo, que vai dar a vida em campo, e que se tiver que arrancar tornozelo, vai arrancar tornozelo, não tem essa não. Resumindo, o que eu posso esperar? Talvez o meu meio-campo não fique tão fofo, né? Tamo junto.